todo dia quando eu pego a estrada. Quase sempre é madrugada e o meu amor aumenta mais. Porque eu penso nela no caminho, imagino seu carinho e todo o bem que ela me faz. A saudade então aperta o peito, ligo o rádio e dou um jeito de espantar a solidão. Se é de dia eu ando mais veloz, e à noite todos os faróis iluminando a escuridão. Eu sei, tô correndo ao encontro dela. Coração tá disparado, mas eu ando com cuidado, não me arrisco na banguela. Eu sei. Nessa estrada, no volante eu penso nela. Já pintei no para-choque um coração e o nome dela. Já rodei o meu país inteiro e, como um bom caminhoneiro, peguei chuva e serração. Quando chove o limpador desliza, vai e vem no para-brisa, bate igual o meu coração. Doido pelo doce do seu beijo, olho cheio de desejo, o seu retrato no painel. É no acostamento dos seus braços que eu desligo o meu cansaço e me abasteço desse mel. Eu sei. Coração tá disparado, mas eu ando com cuidado, não me arrisco na banguela. Eu sei, todo dia nessa estrada, no volante eu penso nela. Já pintei no para-choque um coração e o nome dela. Todo dia quando eu pego a estrada, quase sempre é madrugada e o meu amor aumenta mais. Olho o horizonte e vou em frente. Tô com Deus, tô contente. O meu caminho eu sigo em paz. Eu sei, tô correndo ao encontro dela. Coração tá disparado, mas eu ando com cuidado, não me arrisco na banguela. Eu sei.
essa estrada. No volante eu penso nela, já pintei no para-choque um coração e o nome dela. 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 Faça sua apostila musical. Faça a lista de qualquer canção, de qualquer cantor, de qualquer década, anos 50, 60, 70, etc. Você me envia a lista, eu vou preparar essas canções, você vai ter elas conforme aparece no meu canal, todas organizadas, com os asteriscos, com as batidas, tudo com as estrofes bem separadas, e assim fica mais fácil para você tocar e entender cada canção. Faça sua apostila musical. Encomendando desta forma, você vai ter aquilo que é do seu interesse, as canções que é o que você quer tocar. Então, adquirindo separadamente as músicas, você vai ter aquilo que é do seu interesse, seja de louvor, seja popular. Faça sua apostila musical. Encomende pelo telefone que aparece na tela. Você vai ter a sua apostila organizada e muito bonita, de uma forma que todos que estiveram ao seu lado vão poder também junto te acompanhar até cantar contigo. Me encomende a cifra pelo telefone que aparece na tela. Faça a sua apostila musical das canções que você quer, que você gosta, aquilo que você vai utilizar, qualquer canção. Faça a sua apostila musical. Certo. 1, 2, 3, 4, certo. Certo. 1, 2, 3, 4, certo. Certo. 1, 2, 3, 4, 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 certo. Um, dois, três, quatro, zero.